O que eu gostaria de relatar hoje é sobre algo que me aconteceu há alguns anos atrás. Nesse dia eu soube que era sensitiva e pude presenciar algo que me deixou com muito medo, mas ao mesmo tempo curiosa. Difícil até hoje processar como tudo se deu. Era por volta das 4 horas da tarde. E eu estava jogando videogame com uma amiga em casa. Minha mãe ainda não tinha voltado do trabalho. O jogo nem era de terror, e nem tínhamos assistido nada do tipo para ficar com medo. De repente, eu vi um vulto através da janela. Estava passando em frente à casa. Eu logo pensei que era minha mãe, e já disse para minha amiga que precisávamos desligar o videogame. Mas a porta nunca que abria. Ou seja, não era minha mãe. Continuamos jogando quando, de repente, senti um vulto passando atrás de mim no sofá. Eu me virei na hora e não vi nada. Minha amiga, já um pouco assustada com minha reação, perguntou o que tinha acontecido. E eu disse que alguma coisa não estava certa, pois tinha sentido que alguém havia passado atrás de mim. Minha amiga já se desesperou e queria ir embora de casa. Eu a acalmei e, com o coração na mão, fui até o quarto onde supostamente o vulto poderia estar. Mas não havia nada lá. Minha amiga insistia que queria ir embora. Mas eu não queria que ela fosse, não queria ficar sozinha na casa. Então tivemos a ideia de ir esperar minha mãe lá na calçada. Ao caminharmos em direção à porta da cozinha, uma cadeira se arrastou na nossa frente. Nessa hora, não conseguimos evitar. Saímos gritando, desesperadas, no meio da rua. E acabamos dando de cara com nossa mãe, que já pensou que um ladrão tinha entrado em casa. Eu contei tudo o que tinha acontecido. E é claro que ela não acreditou na gente. Colocou a culpa no videogame. Ela entrou, olhou os cômodos e não havia nada. Aquilo não me tranquilizou, pois eu estava com muito medo. Mas tentei esquecer. À noite, antes de dormir, dei uma checada geral no quarto e não encontrei nada. Quando me virei para deitar na cama, senti o vulto passar atrás de mim novamente. Eu dei um grito de medo e me virei rapidamente, e percebi que ele saiu pela janela. Quando olhei para a rua, vi que ele entrou no amigo do meu vizinho. Era um senhor que vinha visitar meu vizinho todos os dias. Ele estava indo embora nessa hora, mas assim que o vulto entrou em seu corpo, ele caiu no chão e desmaiou. Com o grito que eu dei, minha mãe entrou no quarto e logo olhou pela janela, vendo o senhor caído. Ela chamou a ambulância, mas foi tarde demais. O senhor havia infartado e acabou falecendo. Depois dessa noite, aquele vulto nunca mais apareceu. Agora fico me perguntando, seria o vulto a morte que estava procurando sua vítima? Mas nesse caso, ela errou de casa, pois antes de entrar naquele senhor, ela ficou me rondando. Será que ela ia me levar? Mas acabou concluindo que não era minha hora e levou aquele senhor. Esse é o meu relato. Envie também o seu relato através do link na descrição do vídeo. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.